Estamos delante de un órgano que podemos calificar de monumental. Na altura em que este órgão foi gravado, o seu som foi uma descoberta para todos nós que aguardávamos ansiosamente o momento da inauguração. Uma primeira gravação no órgão restaurado. É um momento especial hoje em dia termos, 20 anos depois desta gravação ter sido feita, a sua divulgação. Estoy encantado de poder escuchar de nuevo todo ese esfuerzo que se hizo en aquel momento, sobre todo que lo hizo Joaquín.